Oi, meus amigos, hoje a gente vai fazer o teste de agrupamento do chumbo Brutus HP. HP é de Hollow Point, tem aproximadamente 34 grains, tá? São chumbos desenvolvidos para magazines de 10 tiros, para ciclagem. E vamos ver o agrupamento em 20 metros, tá? Aproximadamente 140 bares, tá? O teste aqui é teste agrupamento, ok? Três tiros. Vamos lá. Bom, média de velocidade 171 metros por segundo, aproximadamente 32 joules de energia. Agrupamento de um pouco maior que uma moeda de um real. E na maioria dos chumbos hollow point, a maioria dos chumbos que tem furo, ou seja, chumbos expansivos, eles não são chumbos de agrupar, tá? São chumbos que ele tem um agrupamento, mas não é aquele agrupamento igual aos outros. Geralmente eles espalham um pouquinho mais. A maioria dos chumbos de ponta oca que eu estou acostumado a utilizar, eles espalham mais, eles abrem mais que os chumbos maciços, vamos dizer assim, né? Mas está dentro do esperado, é um chumbo de caça, é um chumbo para abate. Então está bem bacana, o agrupamento está legal. Está aprovado do meu ponto de vista, não tem nada de errado com o chumbo. Apesar de ter dado 3 fly, ou seja, 3 pouquinho aberto. Lembrando que do jeito que chegou o chumbo aqui, eu coloco no magazine e atiro, ou seja, não há nenhuma seleção de chumbo, tá? Valeu, muito obrigado, até a próxima.